são legais. Em inglês, bottom, a comida é animal. Em inglês, bottom, a diversão vai ser total. Em inglês, bottom. Acampamento Lake Bottom. Querida mamãe, às vezes quando as coisas ficam difíceis no acampamento Lake Bottom, a criança só quer a mamãe dela. Ufa, acabou. Legal, mas tá cobrindo meu sol. Você pode chegar pra lá um pouquinho? Contemplem o acampamento mágico de luxo! O máximo em mimo de um campista. Chama isso de acampar, bicho bobo. Enquanto vocês fracassados ficaram tirando areia da roupa, eu vou dormir como um rei. Nem os reis podem evitar as rápidas tempestades de areia das dunas do destino. O rei faraó Tutnidudo perdeu sua rainha numa tempestade de areia e está procurando por ela desde então. Oh, isso que é namorado obcecado. Que chato. Eu vou dizer o que não é chato. Meu incrível home theater com som surround de 24 canais. Demais, perdedores das profundezas. Como eu dizia, o que eu estava dizendo? Tempestade rápida. Bom, o que nós vamos fazer? Acho melhor começar a cavar. Alguém lembra dessa coisa aí ontem? Legal! A pirâmide de Tutnidudo, ela tá enterrada há mais de 5 mil anos! Fiquem longe, campistas! Uau! Que lugar maneiro! Ah, não. Somos loucos de estarmos aqui. Esse lugar me lembra o porão da minha avó. Só que menos úmido e sujo. Legal! Legal! Vamos dar uma olhada. Oi, novo amigo sudo! Olá! Esquicho. Eu perdi alguma coisa? Ah, foi mais tipo alguma coisa, errou você. Certo. Antes da gente explorar, eu preciso usar o banheiro dos meninos. Ele não podia ter pensado nisso antes da gente vir aqui. Nossa! Eu acabei! Eu me chamo Bill Ossudo. Esse lugar é assustador. Vamos explorar. Antes, você pode querer explorar a sola do seu sapato. Eca! Ai! Uma pirâmide! E onde tem uma pirâmide, tem tesouro! Que irado! São quadrinhos egípcios! Isso aí são hieróglifos! E essa deve ser a rainha Tutnidudo! Ei! Ela meio que parece com você, Gretchen! Gretchen, uma rainha? Tá bom! Ah, espera! Eu vejo uma semelhança! Vocês deviam ter visto as suas caras, ô perdedores das profundezas! Pichote! E aí, onde é que tá o tesouro disso aqui, hein? Ah, boa tentativa, Pichote. Não fui eu, não. Múmias! A saída! Tem que ter algum tipo de painel secreto. Quer dizer, tipo esse? Mandou bem, Esguicho. É o rei Tutnidudo! Tô fora. Aê, tira a mão de mim! Ah!
Minha rainha. Uau! Oh. Rainha Tutindudu! Fica com as flores, seu esquisito duro e seco. Ah. Minha rainha, como sempre, você me deixa tonto. Uau! Você é até bonito pra um cara morto. Agora que estamos reunidos, nós vamos ficar juntos pra sempre. Esse é o seu trono, minha rainha. Ai, tá bem. Legal, ele vem com uma coroa porque eu tô adorando isso até agora. Não é demais? A Gretchen é mesmo uma rainha. Ah, emocionante. Todos saudem a rainha Gretchen. Eu tô sentindo uma distinta falta de brisa aqui. Venha, me deixe mostrar o resto do seu palácio. Aí, o que tá acontecendo aí? O rei Tutankhamun acha que a Gretchen, a rainha dele, tá caidinha por ele. Igual nos quadrinhos egípcios. Mas por que ela tá sendo enrolada em bandagens no painel? Porque o Tutankhamun quer transformar a Gretchen numa múmia! Agora dá pra vocês me tirarem daqui? O que foi isso? Seus amigos, eles queriam explorar. Sem mim? Isso não é nada legal. Eu nunca vou abandonar você. Nunca mesmo. Livre! Oh, oh, tesouro! Tesouro grátis! É meu! Tudo meu! Amarrado, trancado, eu não vou dar nadinha! Quem liga? Temos que deter o Tutankhamun antes que ele enrole a Gretchen pra sempre! Ah, ela é uma rainha, vai ficar bem! Vem pro papai, vem! Não faz isso! Pode ser uma armadilha! Ai, o Mac Bobão tava com medo de um inseto pequenininho! Shhh, deixa comigo! Tcharam! Vai! Gente, tem uma abertura! Pichote, vai! Inclina! Socorro! As cobras querem o meu tesouro! Até que enfim! Meu tesouro! Escuta, rei, isso é ótimo e tal, mas é melhor eu procurar os meninos. Minha rainha, você não pode ir, porque é hora da sua coroação. Tava na hora de aparecer uma coroa. A Suzy vai sentir tanta inveja. E agora você vai ser mumificada para que nós possamos ficar juntos, tipo, pra sempre. Legal. Espera, o quê? Não mesmo, cara de bandagem. A sua rainha agora vai dar o fora. Me deixa sair daqui. Ai, não, não, de novo não. Qual é o lance dessas urnas, hein? Pra trás, imãs de pó. Gretchen não combina comigo. A partir de hoje, eu nunca mais vou comprar uma cerâmica chique. Gretchen, o Tutankhamun quer te transformar em uma múmia. Você acha? Ai! Mackie D, pega! Eu não sei o que a Gretchen viu em você. Rápido, Gretchen! Precisamos da rainha do karatê! Você e eu temos um encontro com a destruição. Eu não ia querer estar nas suas bandagens. Tá bom, que tal então? Ai! Pessoal... Você será minha rainha até o fim dos tempos! Desculpa, rei Tutimitido. Você vai voltar pro caixão! Acho que tá na hora de ir embora. Tô bem atrás de você! Meu tesouro! Olha! Alguém faz alguma coisa! Quem quer deslizar na areia? Oh!
aviso, meus queridos campistas, que vocês não podem entrar naquela pirâmide. Ui! Ótima história, Sawyer. E você tá totalmente certo. Tá tudo bem, Gretchen? O rei Tutindudo sabia como tratar uma garota. Exceto por aquele lance de me enfiar numa tumba pra toda a eternidade. Eu fico com isso! O rei Pixote manda! Ai, alguém viu onde eu montei o meu acampamento? Isso me lembra a lenda do acampamento perdido. Querida mamãe, levei o gosmento pra correr hoje, pra correr da lei. Olha isso, galera! Vai, MacD! Uhul! É! Aqueles fracassados das profundezas estão chegando perto demais das águas do acampamento Sunny Smiles. Isso acaba essa noite. Por meio dessa, eu me aposto dessas boias em nome do acampamento Sunny Smiles. Aí, coisa das profundezas! Volta pro seu lado do lago! Agora você tá lidando com a minha patrulha da fronteira! Oh! Já chega! Você tem problemas de atitude, cara dos tentáculos! Tem sorte que não prendi você! Ai, isso é atirar lixo! Considere um aviso! É bom obedecer às minhas leis ou vai estar bem encrencado, palito de peixe! Ah, isso resolve tudo. Hã? Hã? Ai! Você não me assusta, seu esquisito das profundezas! Ai! Ai! Mamãe! Como assim? Isso não é um troninho? Bom dia, gosmento! Bom dia, gosmento! Ai! Ah, para, gosmento! Oh, gostei do chapéu! Bom dia, campistas! É dia de limpeza! Ah. Opa! Isso pede uma super sucção! Ai, tem força demais! Esse danado desse rosto nunca ficou tão limpo! Ai, não! Hora de dar uma invertidinha! Ai! Uau. Ah, talvez seja muito potente para um aspirador, mas não para uma irada. Prancha de voo! Uhul! Vai, MacD! Tá, quem colocou essa coisa aqui? Patrulha do Pixote! MacBobão, você está oficialmente invadindo as águas do Sunny Smiles! Essa é a área de nado do Lake Bottom. É, picho ladrão, você não é dono do lago todo. Essa cerca diz que eu sou. Peguei você por invasão, dano à propriedade e por chatice pública. Mas eu vou pegar leve com você dessa vez. Apenas fica do seu lado e não vamos ter problemas. Qual é meu lado? É esse ou é esse? É esse? Não me faça enquadrar você, o MacD! E mantenha esse gosmentossauro longe de mim! Ele tentou comer o meu barco essa manhã. Uau! O gosmento não come porcaria! E depois ele ainda pegou o meu chapéu novo! Gosmento atacou o barco do oficial Pixote e roubou o chapéu dele? Você é espertinho! Vocês foram avisados. Da próxima vez que eu vir esse parasita fedido, ele vai pro cercado dos caracóis.
Cercado dos caracóis! O Pixote pediu por isso. Tá na hora de levar a pegadinha a outro nível, Gosmento. Hey. Talvez o Gosmento devesse ficar longe do Pixote por uns dias, vocês não acham? Ah, relaxa, ele tá só se divertindo. Quanto mais o Gosmento se divertir mexendo com o Pixote, melhor. Então vamos lá, Gosmento, vamos brincar um pouco. Relatório da patrulha do Pixote. Nenhum sinal dos enxeridos das profundezas e seu cúmplice cheio de muco. Mas é só questão de tempo. E se eu pegar eles aqui nas minhas águas, eles vão provar o gosto disso. E disso. E disso. Tudo barões vão embora. Jô! Socorro! Olha só, não tem graça. Vocês acabaram de se dar mal. Essa coisa é totalmente perigosa. Observem. É bom esse delinquente Lula se cuidar. Pelo contrário, é melhor você se cuidar. Ah, é? Como se eu fosse cair nessa de... Ai. No alvo! Boa mira, Pixoqueda. Dessa vez, esse monstro vai encontrar a frigideira. Ah, viu só? Eu mostrei pra essa lula gigante quem é que manda aqui. Ai, ai, ai. Oh, o que tá acontecendo no acampamento Sunny Smiles? Ah, o Gosmento deve estar zoando com o bicho bobo e a gente está perdendo. Vamos lá! Guarda um cuecão pra mim, Gosmento! Ah! Chama a sua lula raivosa! Ai. Gosmento? Fala sério! Viu? Pego com a mão na massa! É, com o tentáculo na massa! Vocês me entenderam? Ah! Eu transformei nosso monstrinho do lago num monstro do lago do mal! Calma, Gosmento! Você tá indo longe demais! O Gosmento nunca faria algo assim, certo, MacD? Primeiro o chapéu, depois os buracos e só uma coisa bem grande faria aquilo com a Doca. Eu vou te ensinar uma lição, transformando seu amigo Gosmento em sushi pro meu jantar! Diga sayonara, hálito de tentáculo. Foge, Gosmento! Não! Não! Beleza! Isso vai te ensinar a não mexer com a patrulha do Pixote. Não acredito que o Gosmento é culpado. Culpado ou não, ninguém vai pegar ele comigo aqui. Até o Mac Bobo sabe que você é o culpado. Quem chamou o elevador? Você não me disse que seu bicho Gosmento tem uma gangue? Então era um monstro do lago irado e fora do controle. Mas não o nosso monstro irado e fora do controle. Então isso quer dizer... Que o Gosmento é inocente! Não duvidei nem por um segundo. É claro que não, MacD. Ai, garra, onde eu possa ver o caranguejo. Ai, não preciso de tão perto. Ai... Ai! Oficial abatido! Aqui, vou distrair aquela coisa enquanto você salta o Gosmento. Olha pra cá, caranguejão! Me desculpa por ter duvidado de você. Você me perdoa? Valeu, amiguinho. Vamos chutar o traseiro daquele caranguejo. MacD, tô precisando de uma ajuda aqui. Ah! Hã? Certo, Gosmento. Vamos mostrar pro caranguejo quem é que manda. É! É! Caranguejo mal, mal, mal!
Valeu, gosmento! O que tá rolando lá? Tá muito quieto! Gosmento? Isso, gosmentinho! Manda pra longe esse caranguejo fedido! Isso aí. É, e daí? A sua Lula mutante salvou o dia e tal, mas ela não devia nem estar sem coleira, né? Hã? Ai! Repugnância extrema? Bumerangue sem licença? Seu um bobão? Vai nessa! Você esqueceu invadir o lado do lago do acampamento Lake Bottom. Aê, me bota no chão, rapá! Até mais, pichô Lula! Ai, eu vou me vingar! Viva Gosmento! Gosmento, sem mais nenhuma pegadinha. Até amanhã!